but he was something. Thank you.
何匹。
2018, 9 horas 55 minutos. BR-135 MG. Estado de Minas Gerais, Rodovia Federal Brasileira. Carga maravilhosa. E o carga vai lá. E o cara vai lá em cima. Eu vou nada.
sabe que... Thank you.
Minas Gerais, partindo de Montes Claros em direção a Belzonte, pela BR-135, rodovia federal brasileira, habitando a Mata Atlântica. Será que mata é essa? Cerrado não é, mas... Fevereiro de 2018.